Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereadora. Gostaria de acrescentar, aqui no nosso minuto de silêncio, pelo falecimento do Rodrigo Veríssimo de Souza, que é filho do Fernando Baico, que o senhor conhece da região de Parelheiros, um ativista muito importante ali da região, um homem que é um lutador por moradia, que é um militante histórico ali da região de Vargem Grande, Colônia, chamada região da Cratera. O Rodrigo, ele foi um rapaz de 22 anos, ele estava numa moto no dia de anteontem. Vereadora, de ele presente. Foi, ele foi atropelado por uma Kombi e faleceu ali no local, na região da Avenida Teotônio Vilela. Gostaria que o nome do Rodrigo Veríssimo fosse incluído aí, filho do Fernando.